Nós estamos aqui com o Yuridi, representante musical da banda Pedra Preta do Pelô. E Yuridi, fala do prazer de fazer música para os negros. É um prazer excitante que você é um compositor que fez uma canção pra gente, que hoje, até hoje eu canto, procurando adaptar cada vez mais, sabe como é que é a sensação de escrever uma canção para um negro. Eu acredito que você, como poeta, sabe como é que é a transição, a transformação do ser humano para a poesia em cima da raça negra. Vamos começar com Pedaços. Pega você desprevenido como o sol. O sol vai entrar. Pega você desprevenido como o sol. Repare se os sentidos vão se abrir. Começa a ver cores e coisas. Se pinte, se feite de folhas, torne azul. Seu olhar. E vê mais, vê mais, vê mais, vê mais. Acaba o sangue que esperte. Seus 30 pecados enterre. O sol vai entrar. Pega você desprevenido. Sol, sol. Repare, seus sentidos vão se abrir. A voz e o corpo, você precisa estar de acordo. Materialize a presença, essas coisas tão raras. Transpira o afeto, respire a calma. Só vai entrar, pega você desse venido, sol, sol. Só vai entrar. Pega você desse menino, sol, sol. A mente, a voz, o corpo, precisa estar de acordo. Materialize a presença das coisas tão raras. Respire o afeto, respire a calma. Pega você desse vestido, sol, sol. De ser um negro há de vencer no seio da sociedade? Com certeza, essa frase é sua mesmo. Políticas afirmativas? Já. Se dirijam lá.